posso entrar. Meu filho tá aí dentro, moça. Eu só estou cumprindo ordem, senhor. Quero se retirar, por favor. Tudo bem, eu vou me retirar daqui, mas pra entrar lá, tá bom? Segurança, eu já disse que o senhor não pode entrar. Mas isso só pode ser coisa da dona Yara, quer saber? Eu vou lá sim, tá bom? Acompanha ele pra mim, por favor. Por favor, tira a mão de mim. O meu filho tá aí dentro, moça. Por favor, leve em consideração a minha namorada. Cadê o Michael que não chega com meu bombom, hein? Se você pudesse comer isso, fazia parte da dieta do hospital. Que é? Vai falar que porque eu quero comer um bombom, não sou capaz de criar meu filho? Babi, de uma vez por todas, eu não quero arrancar o seu filho de você. O que eu quero é dar a essa criança a oportunidade de ter uma criação digna. Eu sou digna e o Michael também. E você queira ou não, o Michael e a dona Zica agora são a minha família. E meu pai também, se ele ainda quiser. Você não é mais. Não pense que me ofendendo, eu vou deixar de fazer o que é melhor pra você e pra essa criança. Licença. Desculpa incomodar. Mas é que tem um rapaz lá embaixo dizendo que é seu acompanhante. Mas a sua mãe deu ordens expressas pra gente proibir qualquer pessoa hoje. Como assim proibir? Isso é coisa sua, Yara? Ela não é minha mãe, não. Eu só quis evitar que você se cansasse à toa, Bárbara. Você não quis é que o Michael e a dona Zica viessem pra cá. Pode mandar ele vir agora, senão eu tô descendo lá pra buscar ele. Minha ordem foi não deixar ninguém entrar. Pra você ter sossego, privacidade. Como é que você tem coragem de fazer isso? Coloca de uma vez por todas na cabeça, Yara. O Michael é pai dessa criança, viu? Aonde é que você vai? Vou lá buscar o Michael na recepção. Você perdeu a cabeça completamente? Você está de repouso, Bárbara. Você não pode se movimentar assim. Pra você ver o que a minha madrasta me obriga a fazer, né, Yara? Tudo bem. O Michael pode subir. E a dona Zica também, ouviu? É ou não é um absurdo? Eu sou o pai, a senhora é a avó. Ele não pode barrar a gente na porta da maternidade, não. Eu, hein? É, pra ficar muito irritado mesmo, viu, cabrito? Que aquela dona Yara lá não tinha o direito de impedir você de ficar perto do seu filho. Ô, mãe, a senhora acha que foi a dona Yara que deu a ordem de proibir a gente de ver a Babi? O bebê que não foi, né, Michael? Ai, fico tão cansada dessa quimioterapia, sabia? Enjoada. Ô, mãezinha, a senhora não acha melhor ir pra casa descansar um pouquinho, não é? Não, eu quero ficar aqui, do lado da minha nora e do meu neto. Mas será que essa mulher vai insistir em afastar a gente da criança? A gente só não, cabrito. A Babi também. Mas olha só, mãezinha, com o passar do tempo, ela vendo eu e a Babi numa boa, ela pode mudar de ideia no decorrer da vida, não é? Gente que presta que muda de ideia. Aquela dona Yara aí, difícil de acreditar. Azar dela. O meu filho que não vai crescer sem um pai por perto. Ah, não vai mesmo. Mas não vai. Tá ok. É, vocês podem subir. A entrada foi autorizada. É mesmo? É, não diga. Bom. Quem que ela pensa que ela é pra mandar na minha vida desse jeito? E não, mas deixa estar, porque quando meu pai chegar, vou dedurar tudo pra ele. Calma, Babi, fica calma. Você tá muito estressada, isso não vai fazer bem pro bebê, tá? É um bebê lindão, não é? Olha, quanto mais eu olho, mais eu acho. Ó, ele é lindo mesmo, né, dona Zica? É lindo. Puxou o pai, né, gente? Ixi, alegria acabou. Eu vim saber se você estava bem. Não. Bem eu vou ficar quando meu pai chegar. Aliás, cadê ele, hein? Já era pra ele estar aqui. Seu pai ligou avisando que já está no aeroporto. Ótimo, que bom. Após quando meu pai chegar aqui, você vai sumir rapidinho com essas suas ameaças, né? Você acha que eu e o seu pai já nos falamos sobre isso, Babi? O que você chama de plano de roubar o seu filho, nós chamamos de plano para oferecer a essa criança um futuro decente. Eu vi seu filho no berçário, ele é lindo. Ainda bem que você chegou. Só assim pro Michael levar a dona Zica pra casa. Ela não tinha a menor condição de ficar aqui com esse tratamento de quimioterapia. É triste a situação dela, né, Babi? Não, calma, Catarina. Não fica assim, não. Ela vai ficar bem. Ou a sua mãe falou que não, que ela não vai ficar bem. Não, não. Não é isso. Eu tô triste porque eu terminei com o Guilherme. Ah, mentira. Você terminou com o Dr. Delícia? Não acredito, Catarina. É, ele tá me odiando agora. Por que que você fez isso, Catarina? Já sei. Pedro. Parece que o destino quer mesmo que vocês dois fiquem juntos, né? É. Eu sabia, quer dizer, não, eu adoro o Guilherme. Mas é só prestar atenção nos seus olhos quando fala do Pedro. Tem um brilho, sei lá. Eu tenho certeza que eu sou totalmente apaixonada por ele. Então eu vou te contar uma coisa. O Pedro também tem certeza que ele é apaixonado por você. É só prestar atenção quando ele ouve seu nome, fala de você.
É todo bobo, né? O Pedro é assim, meiguinho com todo mundo. Mas prestar atenção mesmo, ele presta em você. Aqui, valeu, chefe. Obrigado, hein? Michael, as minhas costas, Michael. Ah, o melhor doutor do mundo, cara. Você é um amigão, um parceirão, cara. Fez o parto do meu filho. É um menino lindão, puxou o pai. Fala a verdade. É, eu fico feliz pelo seu filho, Michael. É bonitão mesmo. E aí, o que você tá fazendo aqui? Você veio visitar a dona Zica? Vamos lá, ela tá lá no quartinho. Não, cara, eu esqueci minha moto. Esqueceu a moto? É, eu tô com a cabeça meio confusa, enfim. Ah, então aproveita e dá uma passada lá no quarto. A dona Zica vai adorar te ver. Porque agora com ela é assim. São Barbosa no céu e doutor Guilherme na terra. Ih, eu tô indo lá na clínica. A Catarina tá lá junto com a Babi. Quer dar uma passada lá comigo? A Catarina é o motivo de eu estar ruim de cabeça. Vai me dizer que vocês... Ela... É. Ela me deu um pé na bunda que tá doendo até aqui na nuca, meu irmão. Aí. A felicidade do seu filho, Michael. E a sua felicidade também, né? A minha felicidade vai ser mais difícil. Acabei de tomar o maior fora da minha vida, Michael. A Catarina, tão certinha, tão boazinha, tão ajuizada, me trocou por aquele filho da mãe do Pedro. É, isso foi chato mesmo, mas sabe o que é? É que eles já são apaixonados há maior tempão, mas com certeza você vai encontrar uma garota assim, bonita, bacana. Chega, que Michael, chega. A coisa que eu mais detesto na vida é ser consolado por alguém. Mas eu vou resolver isso já. Eu vou tomar o maior porre da minha vida. E quando o Pedro passar na minha frente na rua, eu passo por cima dele. Você só pode estar brincando, né, Guilherme? Pô, eu te conheço, cara. Você é um cara de bom coração, mano. No meu coração não dá pra confiar. Porque ele se apaixonou pela garota errada. E na minha cabeça, menos ainda. Porque ela só fica pensando num futuro que não existe mais com a Catarina. Eu me entreguei de corpo e alma pra ela, Michael. Pra aquela desnaturada. Fiz tudo o que ela me pediu. O que foi que eu ganhei em troca? Me diz, Michael, o que foi que eu ganhei? Não fica assim não, Guilherme. Pô, você é um cara bacana, isso vai passar com certeza, cara. Você é melhor do que isso. Ela me botou um par de chifres. Eu fui amigo, fui sincero, fiel, apaixonado, romântico. Mas ela vai me pagar. Ela e aquele idiota do Pedro. Ô, mozão. Mozão, você não sabe com quem encontrei. Com o Guilherme, ele mandou um beijão pra você. Disse que vem te visitar depois, tá? Ele não veio hoje porque ele sabia que a Catarina tava aqui. Ele anda meio arrasado, meio triste. Eu fiquei até com pena no rostinho dele, sabia? É, eu também tenho pena, mas só que... Quem conhece o Pedro e a Catarina sabe que eles foram feitos um pro outro, né? É, eu falei isso pra ele, mas acho que não confortou muito não, sabia? E sua mãe? Ah, chegou lá, deitou e dormiu, né? Eu acho que ela não acorda hoje não. A quimioterapia tá acabando com ela. É bom, né? É bom ela ficar descansando. Vai ser bom pra ela. Ô, minha Patricinha, por que você tá tristinha assim? Olha só, a dona Zica, ela é dura na queda. Amanhã ela vai estar aí, você vai ver só. Eu sei, Michael, mas não é por causa disso que eu tô assim, não. Ué, então é por quê? O bebê não tá aí, ó, alimentado, saudável, mamando que nem um bezerrinho. A gente tá junto. Por que que não tá bem? Não tá tudo bem? Não, Michael, não tá nada bem. A Yara encheu os ouvidos do meu pai e ele pediu uma ordem judicial pra ser o guardião do nosso filho. Como é que é? É, Michael. Até então eu tava mais ou menos calma, porque eu achei que meu pai ia ficar do nosso lado, sabe? Mas a Yara envenenou ele contra a gente. Agora meu pai vai tirar o nosso filho. Não, Babi, não vai acontecer nada, não, amor. Eu não vou deixar, tá bom? Confia em mim. Não, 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 pai. Babi, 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 tá tudo bem? Ai, Michael. Michael, eu tive um pesadelo horrível. Não, mas calma, Babi, já passou. Sonhei que meu pai vinha roubar o nosso filho, Michael. Que isso, Babi, o seu Milton seria incapaz de fazer isso com a gente. Mas e se ele fizer isso, Michael? Se ele pegar o nosso filho, hein? Se alguém pegar o nosso filho, o que você faz, Michael? Você foge comigo? Foge comigo, Michael. Calma. Fez boa viagem, meu amigo. Tirando problema com o teto, tudo bem. Tô louco pra ver meu neto. Como é que tá, Babi? Bem, por sorte. Porque se dependesse dela, eu não sei se você teria um neto agora pra visitar. Já conversamos sobre isso, Yara. A situação é séria, Milton. Sua filha está doente, tá? Deprimida. Depois que eu te contar o que a Babi fez, você vai entender o que eu estou falando. O que foi que aconteceu?
Eu tô com medo, Milton. No estado em que a Babi está, ela pode até matar o próprio filho. Vai, Michael, me diz. Fala. Se tentarem pegar nosso filho, você foge comigo? Calma, Babi, não vai acontecer nada. Claro que vai, Michael. A Yara, meu pai. Eles não podem fazer nada. Eu sou o pai e você é a mãe. Já pensou se qualquer um chegasse pro juiz e dissesse isso? Olha só, sou melhor pai do que eles, então dá o filho pra mim. Isso não vai acontecer não, Babi. Michael, pra começo de conversa, o meu pai é um cara muito importante, ele é muito influente, ele não é qualquer um, sabe? Quando seu pai chegar aqui, a gente conversa com ele, Babi. A gente diz que a gente tá junto, que vai tratar o filho com muito amor e carinho. Michael, eu não sei como é que você consegue ficar calmo com isso. Olha só, Michael, se tentarem pegar meu filho, eu vou fugir. Meu amor, não fica assim, tá bom? Oh, minha filha, que saudade. Oi. Oh, minha filha, parabéns. Seu filho é um garotão. É lindo, né, pai? Parece o Michael. Ah, imagina, vê lá se eu tenho sinalizinho em pé de príncipe da Inglaterra. E se ele puxar você, Babi? Michael, dá uma licença pra falar só isso com a minha filha. Não, pai, não precisa. Eu e o Michael, a gente não tem segredos, né? Não, Babi, eu vou levar ele lá pro berçário, tá bom? Pra conhecer os coleguinhas nossos. Vem cá. Cara, tá lindo. Fique à vontade, tá bom? Tá. Pai, olha, eu não sei o que a Yara tá te falando, mas é tudo mentira. Ela tá fazendo um monte de coisa errada, tá me ameaçando, tá fazendo tudo. Minha filha, a Yara só quer o seu bem. Não, pai, ela não quer o meu bem, ela quer meu filho pra te prender. Você ainda tá insistindo nessa fantasia? Pai? Não é fantasia, Yara. Você sabe muito bem que você tá jogando meu pai contra mim porque quer pegar meu filho. Vamos ser práticos? Seu passaporte tá em dia? Eu não preciso dele pra nada. Mas, Bárbara, essa viagem pra Barcelona é uma oportunidade. Eu não vou pra Barcelona, pai. Eu vou ficar aqui e cuidar do meu filho. Bárbara, você tem a sua vida inteira pra cuidar dessa criança. Não se mete, Yara. Tô falando com meu pai, tá? Babi, minha filha, por favor, respeite a Yara. Quem tá me devendo respeito é ela, tirando meu direito de ficar com meu filho. Milton, você ainda não contou pra ela? Contou o quê? O que ela tá falando, pai? Eu já tomei as providências pra pedir a justiça à guarda do meu neto. Não é possível, pai. Você tá de brincadeira. Pai, não é possível. Nenhum juiz no mundo ia tirar um filho recém-nascido de mamãe. A menos que a mãe em questão signifique um risco pro filho. Yara, vamos com calma. Vamos falar claramente, Milton. A Bárbara não tem condições emocionais de cuidar nem da própria vida, que dirá de uma criança. Pai, você não tá vendo o que ela tá fazendo? Ela tá tentando fazer de tudo pra me jogar contra você, pai. Você colocou a vida desse bebê em risco. Você fugiu. Você teve esse filho em condições precárias. Mas, pai, foi porque ela me ameaçou. Eu nunca ameaçaria sua filha. Eu seria incapaz, Milton. E antes de eu voltar de viagem, ela já tinha até falado em aborto. Você estava nervosa, é compreensível. Não estava preparada para ser mãe. Deixa que eu e o seu pai cuidamos do seu filho. Vai para a Espanha estudar. Vai para a Espanha você! Vocês dois, eu não quero mais ver a cara de vocês. Eu quero criar o meu filho aqui comigo. Bárbara, a decisão está tomada. Não, mãe, pode deixar. Eu entendi tudo direitinho. Benção, fica com Deus, tá? Tchau. O que foi, mãe? Tá tudo bem com a dona Zica? Não. Ela se sentiu mal, foi lá no médico e a doutora Cláudia disse que ela precisava ficar internada. Mas por que isso, gente? O que aconteceu? É que ela vem fazendo um montão de exame e a doutora Cláudia acha que é coisa da quimioterapia. Desde a última sessão lá que ela fica muito tristinha, meio fraquinha. Ai, Michael, você tem que ir lá ver sua mãe. Vai lá. Oh, Babi, eu não quero te deixar sozinha. Ah, você acha que eu tô sozinha? Tem um monte de gente me vigiando, me seguindo aqui. Nem colocar meu filho no colo eu posso. Só que eu não quero deixar você sozinha desse jeito. Depois de tudo que seu pai falou com você, entendeu? Fazer o quê, Michael? Você tem que ir lá ver sua mãe. Ela precisa muito mais de você do que eu agora. Então tá. Eu vou num pé e volto no outro, tá bom? Mas, Babi... O que foi? Esqueceu alguma coisa? Olha só. Não faz nenhuma besteira não, tá bom? A gente vai resolver isso tudo junto, tá? Eu, hein, Mai? Como é que eu vou fazer alguma besteira trancada no hospital? Só que você é danada de criativa em fazer coisa errada. Tava até falando de fugir. Ai, Maico, eu tava sem pensar, tava nervosa. Posso confiar? Ai, Maico, que saco, hein? Vai lá, sua mãe tá te esperando, vai. Eu já tô voltando. Qualquer coisa me liga, hein? Thank you.
A doutora disse que não deve ser nenhuma ziquezira braba, não, viu? Mesmo assim, né, Zico? Você tem certeza que não quer que eu durma aqui com você? Tô aqui na enfermaria, né, Pintinho? Você vai dormir onde? No chão do corredor? Se precisar, né? Claro. Não precisa, não. Viu? Mas olha, de qualquer maneira, muito obrigada. Você tá sendo um amigo e tanto. Mãe! Que isso, cabrito? O que você tá fazendo aqui? É, eu precisava saber como é que a senhora tá. Tá tudo bem, mãezinha? Não disse que tava tudo sob controle, mas que era pra você ficar lá, do lado da babi do seu filho? Eu sei, a senhora disse, mas é que eu precisava vir aqui dar um beijinho na senhora antes, né? Dá licença, seu pintinho. Vai lá, vai lá, vai lá. Linda. Pronto, meu filho, deu um beijo. Agora fica lá do lado da babi, vai. Ô, mãe, a senhora tem certeza que não tá precisando de nada? Ô, Michael, dá uma olhadinha aqui em volta dessa enfermaria, dá? Olha bem e me responde. Você tá vendo alguma Iara por aqui? Não. Então, meu filho, então aqui tá tudo em paz. Quem precisa que você dê segurança e tranquilidade é a babi. Mas e a senhora, mãe? Michael, faz o que sua mãe tá pedindo, tá bom? Pode deixar que eu cuide dela, filho. E eu, hein? Vou te contar. Eu tô lá com a babi, ela manda vir aqui ficar com a minha mãezinha. Aí eu chego aqui pra ficar com a minha mãe, ela me despacha pra babi de volta. Eu, hein? Não reclama não, cabrito. Vai, obedece. Não, deve ser coisa desse hospital aqui, né? Tchau. Fica bem. Tchau, meu filho. Tem certeza que ela não tá no berçário com meu filho, andando pelos corredores? Calma aí que eu vou dar uma olhada, tá bom? Você não vai a lugar nenhum antes de nos dizer aonde está a minha enteada e o bebê. Mas eu não sei onde a babi tá. Eu juro pela saúde de meu filho. Se você se preocupasse mesmo com a saúde do seu filho, você não estaria mentindo. Ele é um recém-nascido, é frágil, ele nem tomou vacina ainda. Você quer que ele pegue uma infecção? Que ele morra? Não, não, não. Ô, meu Sam Barbosa, eu disse pra babi não fazer nenhuma loucura. Eu não sei onde é que aquela doida se meteu, gente. Marcão, se você sabe onde tá minha filha, fala antes que aconteça uma desgraça. Não adianta, Milton. Esse irresponsável vai continuar mentindo. Olha aqui. Se acontecer alguma coisa com esse bebê, a culpa vai ser sua. Se acontecer alguma coisa com meu filho, a última coisa que eu vou me preocupar é com a opinião da senhora, tá bom? Agora me dá licença, que eu tenho que procurar o meu filho e a babi. Eu não tenho tempo pra ficar perdendo com vocês dois, não. Caramba! Shhh, Lorelai, fala baixo. Não tá vendo? Vai acolher o bebê. Ah, desculpa, mas eu não sabia que... Peraí. Molly, pergunte, o que você tá fazendo aqui? Tem como se oferecer abrigo pra uma amiga que tá desesperada. Abrigo? Por que abrigo? O que tá acontecendo? Eles querem tirar meu filho de mim, Lorelai. Eles quem? Meu pai e a Yara. Pelo amor de Deus, fala que você vai deixar, vai. Claro, claro. Mas se acalma. Se acalma. E me conta direitinho tudo o que tá acontecendo. Tá. Assim. O pior é que se o Milton e a Dona Yara colocaram a culpa em mim da babi ter desaparecido. Eu, hein? Que a babi some desse jeito? Você acha que alguém ajudou ela, Catarina? Pode ser. Você ficou sabendo de alguma coisa, Pedro? Como é que eu saberia? Você tá ensinando o quê? Só que toda garota que sai com você acaba sumindo. Ai, não começa de novo. É, gente, eu preciso encontrar a babi e o meu filho também, né? Olha, isso foi uma loucura, a babi ter saído da clínica com um recém-nascido. Esse bebê pode precisar de algum atendimento. Fica, você tá palpitando porque você é médico, por acaso. Cadê o diploma? Mostra aí. Catarina, dá licença um pouquinho que eu vou mostrar pra esse menino onde é que eu botei o diploma. Quer parar, vocês dois? O Mike tá precisando da nossa ajuda. Tá bom. Desculpa, mas foi ele que começou. Ah, tá. Michael, você... já perguntou pra Dona Zica? Pelo amor de Deus, não fala nada pra Dona Zica, não. Por favor, não, Guilherme. Porque ela pode passar mal sabendo dessa notícia, tá bom? Eu não vou falar nada pra Dona Zica. Pode deixar, que é isso. Tá, será que ela voltou pro sítio da tia? Ótima ideia, a gente pode procurar lá. E ó, melhor não confiar, Michael. Eles podem se perder pelo meio do caminho, hein? Ah, pare de ser recalcado, cara. Ora, vocês dois. Olha só, então vou olhar lá na República, tá bom? De repente ela fugiu pra lá. Tá, qualquer novidade avisa, tá, Michael? Tá bom, até mais. Me liga qualquer coisa. Tchau. Tá, tchau. Ô, Babi, mas o que você tá fazendo aqui? Tá todo mundo atrás de você. De mim não, Michael. Do nosso filho. Se eu deixo ele lá, essa hora a Yara e meu pai já tinham roubado ele da gente. Foi o único jeito de impedir isso. Fugindo? Poxa, Michael, pelo menos eu ganhei tempo. Meu pai já tava até pedindo a guarda do Júnior. Júnior? Michael Júnior. Não era esse o nome que você queria? É,
Bom, Babi, mas eu também não vou me importar se você quiser botar o nome do seu pai. Eu não quero ouvir falar do nome do meu pai, Michael. Tá, tudo bem. Mas agora a gente precisa voltar com o Júnior pra clínica. Lá você conversa com seu pai com mais calma, com a Yara. Não, Michael, já tá decidido. Vou fugir. Ô, Babi, você só pode estar delirando, né? Não, Michael. Eu vou fugir, já tá decidido. E você? Vem comigo ou vai me entregar pro meu pai?